just waxed that chrome! Ah! So... Aí, olha lá, pessoal! É o rei da estrada! Tá mais pra relâmpago da estrada. Fala, frangote! Tá fazendo o que por aqui, rapaz? Eu achei que podia testar umas coisinhas que aprendi. Ah, você voltou pra escola? Bom pra você, Tique! Quem sabe até se forme dessa vez. Educação é tão importante. Ele tá certo, sabia? Au! Aí eu perco um tempão no meu capô e vocês pisoteiam ele. Ele acertou meu capô. Se liga no capô, falou? Aí, senhor educado, tá pronto pra uma lição? Feel bad? You've been passed by the best. Who's bad? I'm bad. Hold on a second, that's not supposed to happen to me. Ka-chow! That's what I'm talking about. Thank you.
One for the ladies. Esqueci de dizer, Chick, as estradas aqui não são como as trilhas que você e eu conhecemos. Não, elas têm o que chamam de curvas à direita. Curvas à direita, e daí? Nem foi uma corrida no duro, ninguém tava aqui pra ver ou pra assistir, ninguém tava lá, tipo, se uma árvore cai na floresta e ninguém tá ligado, alguém vai ficar sabendo? Ou alguém vai ouvir? Ah, pois é, eu esqueci. Você gosta de perder na frente dos outros. Te vejo no estádio. É, tá certo. Tá, a gente se vê. Se você chegar até lá. O que que isso quer dizer? Oh, hello! Hey, look at this. Ka-chow! Oh, yeah! Ka-chow! How's it going? Hey, how's it going? Ele tá ali! Todos prontos? Ah, tudo ligado. Watch it, Mr. Race Car! Hey! What is he doing? Ooh! Hey, what are you doing? What are you, nuts? Me. Hey! Watch where you're going! Hey! Oh, that's gonna... Hey, get out of my way! Where'd you learn to drive?
weak. What in the world? Hora da cama. Isso é legal. In the world? Ow! What are you, nuts? Did you see that? They hit me! Hey! That guy's crazy! Peguei os bens e sumi. Hã? O quê?